Para esse cookies, você irá precisar de todos os ingredientes que estão na receita no clipe escola. Misture todos esses ingredientes em um bowl com a ajuda de uma colher. Se precisar, utilize as mãos. Faça pequenas bolas e depois você deve achatar elas um pouco. Decore como quiser e leve ao forno. Depois de desfiar, aproveite essa delícia. Feliz Páscoa!